Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noel para cegos. Autor Machado de Assis. Lido por Antônio Sérgio Grell. Editado por Daniel Boscovici. Falenas, da primeira edição. Prelúdio. Land of Dreams, Land of Song, Longfellow. Lembra-te a ingênua moça, imagem da poesia, que a André Rosewain amou e que implorava um dia, como infalível cura, sua mágoa estranha, uma simples jornada às terras da Alemanha? O poeta é assim. Tem para a dor e o tédio um refúgio tranquilo, um suave remédio. És tu, casta poesia, ó terra pura e santa, quando a alma padece, a lira exorta e canta, e a musa que, sorrindo, seus bálsamos verte, cada lágrima nossa em pérola converte. Longe daquele asilo o espírito se abate, a existência parece um frívolo combate, um eterno ansiar por bens que o tempo leva, flor que resvala ao mar, luz que se esvai na treva. Peleja sem ardor, vitória sem conquista, mas quando o nosso olhar os páramos avista, onde o peito respira o ar sereno e agreste, transforma-se o viver. Então a voz celeste acalma-se a tristeza, a dor se abranda e cala, canta a alma e suspira, o amor vem resgatá-la. O amor, gota de luz do olhar de Deus caída, rosa branca do céu, perfume, alento, vida, palpita o coração já crente, já desperto, fala dentro de nós numa boca invisível, esquece-se o real e palpa-se o impossível. A outra terra era má, o meu país é este é o meu céu azul, se um dia padeceste. Aquela dor profunda, aquele ansiar sem termo, que leva ao tédio e à morte ao coração enfermo. Se queres mão que enxugue as lágrimas austeras, se te apraz ir viver de eternas primaveras, ó alma de poeta, ó alma de harmonia, volve às terras da musa, às terras da poesia. Tens para atravessar a azul imensidade duas asas do céu, a esperança e a saudade. Uma vem do passado, outra cai do futuro. Com elas voa a alma e paira no éter puro. Com elas vai curar a sua mágoa estranha. A terra da poesia é a nossa Alemanha. Visão, a Luísa Alvarenga Peixoto. Vi de um lado o Calvário e do outro lado o Capitólio, o templo cidadela, e torvo um mar entre ambos agitado, como se agita um mar numa procela. Pousou no Capitólio uma águia, vinha cansada de voar, cheia de sangue as longas asas tinha, pousou, quis descansar. Era a águia romana, a águia de Quirino, a mesma que, arrancando as chaves ao destino, as portas do futuro abriu de par em par, a mesma que, deixando o ninho áspero e rude, fez do templo da força o templo da virtude, e lançou como emblema a espada sobre o altar. Então, como se um deus lhe habitasse as entranhas, a vitória empolgou, venceu raças estranhas, fez de várias nações um só domínio seu. Era-lhe o grito agudo, um tremendo rebate. Se caía perdendo acaso um só combate, punha as asas no chão e remontava anteu. Vezes 3, respirando a morte, o sangue, o estrago, saiu, lutou, caiu, ergueu-se, e jaz Cartago. É ruína, é memória, é túmulo, transpõe, impetuosa e audaz, os vales e as montanhas, lança a férrea cadeia ao colo das Espanhas, Gália vence, e o grilhão a toda Itália põe. Terras das invadiu, águas bebeu do Eufrates, nem tu mesma fugiste à sorte dos combates. Grécia, mãe do saber, mas que pode o opressor, quando o gênio sorriu no berço de uma serva? Palas, despe a couraça e veste de Minerva, face mestra cativa, abre escola ao Senhor. Agora,
Já cansada e respirando a custo, desce, vê repousar no monumento augusto, gotejam-lhe ainda sangue as asas colossais, a sombra do terror assoma-lhe a pupila, vem tocada das mãos de César e de Sila, vê quebrar-se-lhe a força aos vínculos mortais. De um lado e de outro lado azulam-se os vastos horizontes, vida ressurge esplêndida por toda a criação, luz nova, luz magnífica, os vales enche os montes, e além sobre o Calvário, que assombro, que visão, fitei o olhar do píncaro, da colossal montanha, surge uma pomba, e plácida asas no espaço abriu, os ares rompe e embebe-se no éter de luz estranha, olha a minha alma atônita, dos céus a que subiu, emblema audaz e lúgubre da força e do combate, a águia no Capitólio as asas abateu, mas voa a pomba, símbolo do amor e do resgate, santo e apertado vínculo que a terra prende ao céu, depois, às mãos de bárbaros, na terra em que nascera, após sangrentos séculos, a águia expirou, e então desceu a pomba cândida que marca a nova era, pousou no Capitólio, já berço, já cristão. Menina e moça, a Ernesto Cibrão. Está naquela idade inquieta e duvidosa, que não é dia claro e é já o alvorecer, entre aberto botão, entre fechada rosa, um pouco de menina e um pouco de mulher, às vezes recatada, outras estouvadinha, casa no mesmo gesto a loucura e o pudor, tem coisas de criança e modos de mocinha, estuda o catecismo e lê versos de amor, outras vezes valsando o seio lhe palpita, do cansaço talvez de comoção, quando a boca vermelha os lábios abre e agita, não sei se pede um beijo ou faz uma oração. Outras vezes, beijando a boneca enfeitada, olha furtivamente o primo que sorri e se corre, parece, a brisa enamorada, abrir asas de um anjo e tranças de um uri. Quando a sala atravessa, é raro que não lance os olhos para o espelho, é raro que ao deitar não leia um quarto de hora as folhas de um romance em que a dama conjugue o eterno verbo amar. Tem na alcova em que dorme e descansa de dia a cama da boneca ao pé do toucador. Quando sonha, repete em santa companhia os livros do colégio e o nome de um doutor. Alegra-se em ouvindo os compassos da orquestra e quando entra num baile é já dama do tom. Compensa-lhe a modista os enfados da mestra, tem respeito a Geslin, mas adora a Dazon. Dos cuidados da vida o mais tristonho e acerbo, para ela eu estudo, excetuando talvez a lição de sintaxe em que combina o verbo to love, mas sorrindo ao professor de inglês. Quantas vezes, porém, fitando o olhar no espaço, parece acompanhar uma etérea visão. Quantas, cruzando ao seio o delicado braço, comprime as pulsações do inquieto coração. Ah, se nesse momento alucinado fores, cair-lhe aos pés, confiar-lhe uma esperança vã, hás de vê-la zombar dos teus tristes amores, rir da tua aventura e contá-la à mamã. É que esta criatura, adorável, divina, nem se pode explicar, nem se pode entender. Procura-se a mulher e encontra-se a menina. Quer-se ver a menina e encontra-se a mulher. No espaço. Une qu'une sorte d'amour, mais une mille différentes copies. La Rochefoucauld. Rompendo o último laço que ainda a terra as prendia, encontraram-se no espaço duas almas. Parecia que o destino as convocara para aquela mesma hora. E livres agora, correm a estrada do céu, vão ver a divina face. Uma era de Lovelace, era a outra a de Romeu. Voavam, porém voando, falavam ambas, e o céu e as vozes escutando das duas almas, Romeu, de Lovelace, indagava que fizera nesta vida e que saudades levava. E eu amei, mas quantas, e como não sei.
Não seria o amor mais puro, mas o certo é que as amei. Se era tão fundo e tão vasto meu pobre coração, cada dia era uma glória, cada hora uma paixão. Amei todas e na história dos amores que senti, nenhuma daquelas belas deixou de escrever por si, nem a Patrícia de Helena, de verde mirto coroada, nascida como Açucena, pelos zéfiros beijada, aos brandos raios da lua, a voz das ninfas do mar, trança loura, espádua nua, calma fronte e calmo olhar. Nem a beleza latina, nervosa, ardente, robusta, levantando a voz augusta pela margem peregrina, onde o eco em seus lamentos, por virtude soberana, repete a todos os ventos a nota virgiliana. Nem a doce, aérea inglesa, que os ventos frios do norte fizeram fria de morte, mas divina de beleza, nem a ardente castelhana, corada ao sol de Madrid, beleza tão soberana, tão despótica no amor, que troca os troféus de um Cid pelo olhar de um trovador. Nem a virgem pensativa que às margens do velho Reno, como a pura sensitiva, vive das auras do céu e murcha ao mais leve aceno de mãos humanas, tão pura como aquela Margarida que a Fausta um dia encontrou. E muitas, mais, e amei todas, todas minha alma encerrou. Foi essa minha virtude, era esse o meu condão, que importava a latitude, era o mesmo coração, os mesmos lábios, o mesmo arder na chama fatal. Amei a todas e a esmo. Lovelace concluíra, entravam ambos no céu, e o senhor que tudo ouvira voltou os olhos imensos para a alma de Romeu. E tu? Eu amei na vida uma só vez e subi daquela cruenta lida, Senhor, a acolher-me em ti. Das duas almas, a pura, a formosa, olhando em face, a divindade ficou, e a alma de Lovelace de novo à terra baixou. Daqui vem que a terra conta, por um decreto do céu, 100 Lovelaces num dia e 100 anos um Romeu. Os deuses da Grécia, Schiller. Quando com os tênues vínculos de gozo, ó Vênus de Amatonte, governavas felizes raças, encantados povos dos fabulosos tempos, quando fugia a pompa do teu culto e o templo ornavam delicadas rosas, ai, quão diverso o mundo apresentava, a face aberta em risos. Na poesia envolvia-se a verdade, plena vida gozava a terra inteira, e o que jamais hão de sentir na vida, então sentiam homens. Lei era repousar no amor, os olhos, nos namorados olhos se encontravam, espalhava-se em toda a natureza um vestígio divino. Onde hoje dizem que se prende um globo cheio de fogo, outrora conduzia Hélios o carro de ouro e os fustigados cavalos espumantes. Povoavam Oréades os montes, no arvoredo Doríades viviam, e agreste espuma despejava em flocos a urna das Danaides. Refúgio de uma ninfa era o loureiro, tanta-lhe a moça as rochas habitava, suspiravam no arbusto e no caniço, Sirinques, Filomela, cada ribeiro as lágrimas colhia, de Ceres pela esquiva Perséfone, e do outeiro chamava inutilmente Vênus, o amado amante. Entre as raças que o pio tessaliano das pedras arrancou, os deuses vinham por cativar uns namorados olhos, Apolo pastoreava, vínculo brando então amor lançava entre os homens, heróis e os deuses todos, eterno culto ao teu poder rendiam, ó deusa de Amatonte, jejuns austeros, torva gravidade, banidos eram dos festivos templos que os venturosos deuses só amavam, os ânimos alegres. Só a beleza era sagrada outrora, quando a pudica Tiemone mandava, nenhum dos gozos que o mortal respira envergonhava os deuses. Eram ricos palácios vossos templos, lutas de heróis, festins e o carro e a ode,
deram da raça humana aos deuses vivos a jucunda homenagem. Saltava a dança alegre em torno a altares, louros coravam numes e as capelas de abertas frescas rosas lhe cingiam a fonte perfumada. Anunciava o galhofeiro Baco, o tirso de Evoé, sátiros fulvos iam tripudiando em seu caminho, iam bailando as mênades, a dança revelava o ardor do vinho, de mão em mão corria a taça ardente, pois que ao fervor dos ânimos convida a face rubra do hóspede, nenhum espectro hediondo ia sentar-se ao pé do moribundo, o extremo alento escapava num ósculo e voltava um gênio à tocha extinta. E além da vida, nos infernos, era um filho de mortal quem sustentava a severa balança e com voz pia vate ameigava as fúrias. Nos Elísios o amigo achava o amigo, fiel esposa ia encontrar o esposo. No perdido caminho o carro entrava, do destro alto medonte, continuava o poeta o antigo canto. Admeto achava os ósculos de Alceste, reconhecia Pílades o sócio e o rei Tessálio as flechas. Nobre prêmio o valor retribuía do que andava nas sendas da virtude. Ações dignas do céu, filhas dos homens, o céu tinham por paga. Inclinavam-se os deuses ante aquele que ia buscar-lhe algum mortal extinto, e os gêmeos lá no Olimpo alumiavam o caminho ao piloto. Onde és, mundo de risos e prazeres? Porque não volves florescente idade? Só as musas conservam os teus divinos vestígios fabulosos. Tristes e mudos vejo os campos todos, nenhuma divindade aos olhos surge. Dessas imagens vivas e formosas, só a sombra nos resta. Do norte ao sopro frio e melancólico, uma por uma as flores se esfolharam, e desse mundo rútilo e divino, outro colheu despojos. Os astros interrogo com tristeza, Selene, não te encontro, a selva falo a vaga do mar e a vaga e a selva, inúteis vozes mando, da antiga divindade despojada, sem conhecer os êxtases que inspira, desse esplendor que eterno a fronte lhe orna, não sabe a natureza, nada sente, não goza do meu gozo, insensível à força com que impera, o pêndulo parece condenado às frias leis que o regem. Para se renovar, abre hoje a campa. Foram-se os numes ao país do Vates, das roupas infantis despida a terra, inúteis os rejeita. Foram-se os numes, foram-se, levaram consigo o belo e o grande e as vivas cores, tudo que outrora a vida alimentava, tudo que é hoje extinto. Ao dilúvio dos tempos escapando, nos recessos do pindo se entranharam, o que sofreu na vida eterna a morte, imortalize a musa. Cegonhas e rodovalhos, Builê, Anísio Semprônio Rufo. Salve, rei dos mortais, Semprônio invicto, tu que estreaste nas romanas mesas o rodovalho fresco e a saborosa pedirrubra cegonha, desentranhando os mármores de Frígia, ou já rompendo ao bronze o escuro seio, justo era que mandasse a mão do artista teu nobre rosto aos Evos, porque fosses maior aos olhos pasmos das nações do universo, ó pai dos molhos, ó pai das comezainas, em criar-te teu século esfalfou-se, a tua vinda ao mundo prepararam os destinos, e acaso, amiga estrela, ao primeiro vagido de teus lábios, entre nuvens luzia. Antes de ti, no seu vulgar instinto, que comiam romanos, carne insossa, dos seus rebanhos visem os pobres frutos, pasto bendigno deles, a escudela de pau outrora ornava com o saleiro antigo a mesa rústica, a mesa em que, 3 séculos contados, comeram senadores, e quando por salvar a pátria em risco os velhos se ajuntavam, quantas vezes o cheiro do alho enchia a antiga cúria, o pórtico sombrio
sombrio, onde vencidos reis o chão beijavam, quantas deixando em meio a mal cozida, a sem sabor chanfana iam de um salto à conquista do mundo. Ao voltar dos combates vencedores, carga de glória a nau trazia ao porto, reis vencidos, tetrarcas subjugados, e rasgadas bandeiras, iludiam-se os míseros. Bem hajas tu, grande homem, que trouxeste na tua ovante barca a ingrata Roma, cegonhas, rodovalhos. Maior que esse marujo que estripava, com rijo arpel as naus cartaginesas, tu, semprônio, com as redes apanhavas, ouriçado marisco, tu, glotão vencedor, cingida a fronte, com verde mirto, a terra percorreste por encontrar os fartos, os gulosos, ninhos de finos pássaros. Roma desconheceu teu gênio, ó Rufo, dizem até vergonha, que negara aos teimosos desejos que nutrias, o voto da pretura, mas a ti que te importa a voz da turba, efêmero rumor que o vento leva, como a vaga do mar, não raiaram os teus melhores dias, virão quando aspirar a invicta Roma, as preguiçosas brisas do Oriente, quando com a mitra d'ouro descorado o cidadão romano pelo foro arrastar o tardo passo e sacudir da toga roçagante as virações os tépidos perfumes como um sátrapa assírio. Virão, quando na escura noite a orgia imperial encher o espaço de viva luz e embalsamar as ondas com os teus bafos quentes. Então do sono acordarás e à sombra, a tua sacra sombra irá pairando ao ruído das músicas noturnas nas rochas de Capreia. Ó Marte dos festins, queres vingança? Tê-las-á, farta a tua grã memória. Vinga-te o luxo que domina a Itália, ressurgirás, ovante, ao dia em que, na mesa dos romanos, vier pompear o javali silvestre, prato a que der os finos molhos Troia e rouxinol as línguas. A um legista. Tu foges à cidade? Feliz, amigo, vão contigo a liberdade, a vida e o coração. A estância que te espera é feita para o amor, do sol com a primavera no seio de uma flor. Do passo de verdura transpõe-me esses umbrais, contempla a arquitetura dos verdes palmeirais. Esquece o ardor funesto da vida cortesã, mais val que o teu digesto a rosa da manhã. Rosa que se enamora do amante colibri e desde a luz da aurora os seios lhe abre e ri. Mas Zéfiro brejeiro opõe ao beija-flor embargos de terceiros, senhor e possuidor. Quer este possuí-la, também o outro a quer. A pobre flor vacila, não sabe a que atender. O sol, juiz tão grave como o melhor doutor, condena a brisa e a ave aos ósculos da flor. Zéfiro ouve e apela o colibri. No entanto, a flor singela com ambos folga e ri. Tal a formosa dama, entre dois fogos, quer aproveitar a chama. Rosa, tu és mulher. Respira aqueles ares, amigo, deita ao chão os tédios e os pesares, revive o coração. É como o passarinho que deixa sem cessar a maciez do ninho pela amplidão do ar. Pudesse eu ir contigo, gozar contigo a luz, sorver ao pé do amigo vida melhor e a flux, ir escrever nos campos, nas folhas dos rosais e à luz dos pirilampos, ó flor, os teus jornais, da estrela que mais brilha tirar um raio e então fazer a gazetilha da imensa solidão. Vai tu, que podes, deixa os que não podem ir, soltar a inútil queixa, mudar é reflorir. Estâncias a Ema, Alexandre de Má Filho. 1 passeio de carro. Saímos, ela e eu, dentro de um carro, um ao outro abraçados, e como era triste e sombria a natureza em torno, ia conosco a eterna primavera. No cocheiro fiávamos a sorte. Daquele dia, o carro nos levava sem ponto fixo, onde aprouvesse ao homem. Nosso destino em suas mãos estava. Quadrava-lhe Saint-Cloud.
Eia, pois vamos, é um sítio de luz, de aroma e riso, demais se as nossas almas conversavam, onde estivessem era o paraíso. Fomos descer junto ao portão do parque, era deserto e triste e mudo, o vento rolava nuvens cor de cinza, estavam, seco o arbusto, o caminho lamacento. Fomos descer junto ao portão do parque. Era deserto e triste e mudo. O vento rolava, nuvens cor de cinza estavam, seco o arbusto, caminho lamacento. Rimo-nos tanto vendo-te, ó formosa, e felizmente ninguém mais te via, arregaçar a ponta do vestido, que o lindo pé e a meia descobria. Tinhas o gracioso acanhamento da fidalga gentil pisando a rua, desafeita ao andar, teu passo incerto deixava conhecer a raça tua. Uma das mãos alentava o vestido de seda, as saias finas iam mostrando as rendas e os bordados, lambendo o chão, molhando-te as botinas, mergulhavam teus pés a cada instante, como se o chão quisesse ali guardá-los, e que afã mal podíamos nós, ambos, da cobiçosa terra libertá-los. Doce passeio aquele, e como é belo o amor no bosque, em tarde tão sombria. Tinhas os olhos úmidos e a face, a rajada do inverno enrubescia. Era mais belo que a estação das flores, nenhum olhar nos espreitava ali. Nosso era o parque, unicamente nosso, ninguém, estava eu só ao pé de ti. Perlustramos as longas avenidas que o horizonte cinzento limitava, sem mesmo ver as deusas conhecidas que o arvoredo sem folhas abrigava. O tanque, onde nadava um nível cisne, placidamente o passo nos deteve. Era a face do lago uma esmeralda que refletia o cisne alvo de neve. Veio este a nós e como que pedia alguma coisa, uma migalha apenas. Nada tinhas que dar, a ave arrufada foi-se cortando as águas tão serenas. E nadando parou junto ao repuxo, que de água viva aquele tanque enchia. O murmúrio das gotas que tombavam era o único som que ali se ouvia. Lá ficamos tão juntos um do outro, olhando o cisne e escutando as águas. Vinha a noite, a sombria cor do bosque emoldurava as nossas próprias mágoas. Num pedestal onde outras frases ternas a mão de outros amantes escreveu, fui traçar, meu amor, aquela data e junto dela pôr o nome teu. Quando estio volver aquelas árvores e a sombra delas for a gente a flux e o tanque refletir as folhas novas e o parque encher-se de murmúrio e luz, irei um dia na estação das flores ver a coluna onde escrevi teu nome, o doce nome que minha alma prende e que o tempo, quem sabe, já consome. Onde estarás então? Talvez bem longe, separada de mim, triste e sombrio. Talvez tenha seguido a alegre estrada, dando-me áspero inverno em pleno estio. Porque o inverno não é o frio e o vento, nem a erma lameda que ontem vi. O inverno é o coração sem luz nem flores, é o que eu hei de ser longe de ti. 2. Correu um ano desde aquele dia em que fomos ao bosque, um ano, sim, eu já previa o fúnebre desfecho desse tempo feliz, triste de mim. O nosso amor nem viu nascer as flores, mal aquecia um raio de verão. Para sempre, talvez, das nossas almas, começou a cruel separação. Vi esta primavera em longes terras, tão ermo de esperanças e de amores. Olhos fitos na estrada onde esperava ver-te chegar como a estação das flores. Quanta vez meu olhar sondou a estrada que entre espesso arvoredo se perdia, menos triste, ainda assim menos escuro que a dúvida cruel que me seguia. Que valia esse sol abrindo as plantas e despertando o sono das campinas, ainda mais altas que as searas louras, que valiam as flores peregrinas? De que servia o aroma dos outeiros e o canto matinal dos passarinhos? Que me importava a mim o arfar da terra e nas moutas em flor os verdes ninhos? O sol que enche de luz a longa estrada, se me não traz o que minha alma espera, pode apagar
dar seus raios sedutores. Não é o sol, não é a primavera. Margaridas, caí, morrei nos campos, perdei o vício e as delicadas cores. Se ela vos não aspira o hálito brando, já o verão não sois, já não sois flores. Prefiro o inverno desfolhado e mudo, o velho inverno, cujo olhar sombrio mal se derrama nas cerradas trevas e vai morrer no espaço úmido e frio. É esse o sol das almas desgraçadas. Venha o inverno, somos tão amigos, nossas tristezas são irmãs em tudo, temos ambos o frio dos jazigos. Contra o sol, contra Deus, assim falava, desde que me arromavam matinais albores. Eu aguardava as tuas doces letras, com que ao céu perdoasse as belas cores. Iam assim, um após outro, os dias, nada, e aquele horizonte, tão fechado, nem deixava chegar aos meus ouvidos o eco longínquo do teu nome amado. Só durante 6 meses, dia e noite, chamei por ti na minha angústia extrema. A sombra era mais densa a cada passo, e eu murmurava sempre, ó minha ema, 1 quarto de papel é pouca coisa, 4 linhas escritas não é nada. Quem não quer escrever, colhe uma rosa, no vale aberta à luz da madrugada. Mandam-se as folhas num papel fechado, e o proscrito, ansiando de esperança, pode entreabrir nos lábios um sorriso, vendo aquilo uma fiel lembrança. Era fácil fazê-lo, e não fizeste. Meus dias eram mais desesperados. Meu pobre coração ia secando, como esses frutos no verão guardados. Hoje, se o comprimissem, mal deitava uma gota de sangue, nada encerra. Era uma taça cheia, uma criança, de estouvada que foi, deitou-se em terra. É este o mesmo tempo, o mesmo dia, vai o ano tocando quase ao fim. É esta a hora em que, formosa e terna, conversavas de amor junto de mim. O mesmo aspecto, as ruas estão ermas, a neve coalha o lago preguiçoso, o arvoredo gastou as roupas verdes e nada o cisne triste e silencioso. Vejo ainda no mármore o teu nome, escrito quando ali comigo andaste. Vamos, sonhei, foi um delírio apenas, era um louco, tu não me abandonastes. O carro espera, vamos, outro dia, se houver bom tempo, voltaremos, não? Corre este véu sobre teus olhos lindos, olha, não caias, dá-me a tua mão. Choveu, a chuva umedeceu a terra, anda, ai de mim, em vão minha alma espera. Estas folhas que eu piso em chão deserto são as folhas da outra primavera. Não, não estás aqui, chamo-te embalde, era ainda uma última ilusão, tão longe desse amor fui indo mesmo, e vivi 2 invernos sem verão, porque o verão não é aquele tempo de vida e de calor que eu não vivi, é a alma entornando a luz e as flores, é o que hei de ser ao pé de ti. A morte de Ofélia, paráfrase. Junto ao plácido rio, que entre margens de relva e fina areia, murmura e serpenteia, o tronco se levanta, o tronco melancólico e sombrio de um salgueiro, uma fresca e branda aragem, ali suspira e canta, abraçando-se a trêmula folhagem que se espelha na onda voluptuosa. Ali a desditosa, a triste Ofélia foi sentar-se um dia, enchiam-lhe o regaço umas capelas, por suas mãos tecidas de várias flores belas, pálidas margaridas, e rainúnculos e essas outras flores, a que dá feio nome o povo rude. E a casta juventude chama, dedos da morte, o olhar celeste alevantando aos ramos do salgueiro, quis ali pendurar a oferenda agreste, num galho traiçoeiro, firmar num galho traiçoeiro, firmar os lindos pés e já seu braço, os ramos alcançando, ia depor a oferenda peregrina de suas flores quando, rompendo o apoio escasso, a pálida menina nas águas resvalou, foram com ela os seus dedos da morte e as margaridas, as vestes estendidas, algum tempo a tiveram sobre as águas, como sereia bela que abraça ternamente a onda amiga. Então, abrindo a voz harmoniosa, não por chorar as suas fundas mágoas, mas por soltar a nota deliciosa de uma canção antiga, a pobre naufragada de alegres sons enchia os ares tristes, como se ali não visse a sepultura, ou fosse ali criada.
Mas, de súbito, as roupas embebidas da linfa calma e pura levam-lhe o corpo ao fundo da corrente, cortando-lhe no lábio a voz e o canto. As águas homicidas, como a laje de um túmulo recente, fecharam-se sobre elas, triste emblema de dor e de saudade, foram nadando as últimas capelas. Fim de Falenas.